Every little thing you do, it gets me thinking. Buy another shot, you got me drinking. Girl, you shut me down and there's no witness. Ai, caramba. Vamos lá, agora vamos ver, né? Molecada do céu, eu queria ter voltado com vocês antes, mas infelizmente não deu. Tá uma correria do caramba, molecada, muita coisa acontecendo ao mesmo tempo, tá ligado? Muito conteúdo sendo criado. E uma coisa que está acontecendo comigo muito recorrentemente, molecada, é a perca de conteúdo. Hoje eu perdi 3, molecada. 3 vlogs, inclusive neste vídeo aí, molecada, nesse vídeo que vocês estão vendo agora, era pra ter mais imagens, mais takes lá de dentro do banco quando eu fui buscar o meu cartão de crédito. Sim, molecada, meu cartão de crédito chegou depois de muito, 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 muito tempo que eu tava esperando, tá ligado? Eu fiquei enrolando muito, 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 muito pra ir lá buscar ele. Tirei um tempinho pra ir lá buscar ele, tá ligado? E quando eu fui lá, eu acabei gravando lá dentro, sabe? Eu liberando o cartão, eu sendo atendido, eu indo embora, eu gravando lá de fora. Só que o arquivo acabou, infelizmente, molecada, corrompendo. Grande parte desse vídeo, esse vídeo era pra estar bem maior, tá, molecada? Pra mim tá aqui somente pra finalizar o vídeo. Só que, infelizmente, molecada, grande parte do arquivo deste vídeo aqui, eu perdi. Certo? Então foram quase 4 vídeos perdidos, por incrível que pareça, tá ligado? E desde esse primeiro take, molecada, que eu estava lá preparando pra buscar meu cartão, já se passaram 2 dias e é hoje atualmente que eu estou agora. Inclusive, eu acabei jogando bola alguns dias atrás e acabei machucando o meu pé e eu já vou mostrar pra vocês, mas eu só queria contar aqui pra vocês a minha frustração. Que de verdade, molecada, eu tô me empenhando muito pra criar conteúdo pra vocês, só que infelizmente tá dando bastante errado. Queria tirar um trechinho desse vídeo aqui só pra falar pra vocês, molecada, mais um desabafo mesmo, que tipo assim, eu tô perdendo muito conteúdo, molecada, tô perdendo bastante conteúdo mesmo. Arquivo corrompe, música que tem copyright, tá ligado? E um monte de coisa que tá dando errado, só que tamo aí, molecada, tamo aí na luta, fazendo acontecer, em busca de fazer acontecer, tá ligado? Ó, eu tô gravando esse vídeo, agora são dia 12 de janeiro de 2023, só que esse vídeo só vai sair lá pra terceira semana de fevereiro. É, molecada, Léo Vlogs aí tá com mais de um mês e uma semana aí de adiantamento de vídeo, tá ligado? Por que, Léo, você adianta tanto vídeo? Porque caso ocorra alguma coisa comigo, molecada, tanto pessoal, tanto questão de internet, luz, tá chovendo bastante aqui em São Paulo, tá caindo bastante energia, tá ligado? Então molecada, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que gravar bastante vídeo, armar a gaveta, tá ligado? Pra deixar tudo aí saindo daqui a alguns tempos pra vocês, tá bom? Mas vamos aproveitar esse vídeo aqui que acabei quase perdendo ele por inteiro. Vou aproveitar e vou fazer um daily vlog numa pegada diferente, literalmente mostrando o que está acontecendo comigo, literalmente a minha vida, tá ligado? Então, bora que eu vou mostrar pra vocês o meu machucado no pé, certo? Não vai ter nenhuma imagem forte, nem sangue, nem nada, mas eu vou explicar pra vocês a gambiarra que eu fiz pra fazer um mega curativo aqui no meu pé. Vocês vão entender o porquê. Liga o que temos aqui. Bom, meu pé, molecada, acabou simplesmente cortando tudo aqui na parte de baixo. Por quê, molecada? Alguns dias atrás eu fui jogar bola aqui no condomínio, tava um sol do caramba e eu inventei de jogar descalço. Sim, eu tenho chuteira, mas eu fiquei com preguiça de colocar. Isso acabou me prejudicando porque eu acabei machucando o pé, tá ligado? Então, o que eu fiz? Eu peguei um absorvente. Sim, molecada, isso aqui é um absorvente e coloquei, molecada, algumas fitas. Sabe aquelas fitas que você coloca em curativo? Então, peguei o absorvente, coloquei em cima do machucado, certo? Como vocês podem ver aqui, e coloquei algumas fitas aqui por cima só para ele não sair com extrema facilidade. Ah, Léo, por que você pegou absorvente, não sei o quê? Por que você não pegou algo para fazer curativo? Não tem, molecada, não tem band-aid, não tem gás, não tem nada, tá ligado? Então simplesmente eu peguei um absorvente aqui só para colocar aqui por cima, tá ligado? Eu acabei fazendo essa gambiarrinha aqui só para a gente conseguir andar e para também não entrar sujeira. Então, é isso. Agora eu vou ver como eu dou continuidade nesse vlog, né? Porque tá uma bagunça do caramba. Bom, molecada, voltando com vocês. A gente levou o carro lá da minha mãe lá em Santo André, tá ligado? Vai fazer um processo mais estético, tá ligado? A gente quer alguma coisa no carro também. Vai ficar perfeito. E agora vai estar. Tô aqui treinando, hoje é leg day, acabei de começar aqui no agachamento, tô aquecendo. E isso, molecada, bora embora, tá um calor do caramba. Hoje não vai dar tempo, infelizmente, de fazer carta. Eu tô com um compromisso, tá ligado? Eu tenho um compromisso que não vai ter como gravar carta pra vocês. Mas bora embora, vou gravar, eu tento fazer uma série aqui pra vocês. Já se inscreva no canal, garante like. Eu sei que esse vídeo tá bastante confuso, mas assim, molecada, desde esse último take, tá uma bagunça do caramba, molecada, eu não confio pra vocês, porque, sério, esse vlog tá sendo dividido em várias partes, tá ligado? Tá uma bagunça do caramba, a descer, tá ligado? Eu comecei esse vlog há 8 dias atrás, esse último take foi mais assim.
3 dias atrás, eu tô tentando finalizar isso de alguma forma. Não sei qual vai ser o título, não sei o que vai ser também, mas eu vou desenvolver esse vlog aí, ver se vai dar certo. Bom, molecada, mais uma série finalizada, já aumentei o peso. E sabe o que eu acabei de perceber, molecada? Algumas meninas da Mansão Maromba estão ali, ó. Tá rolando gravação da Mansão Maromba aqui na minha academia, molecada. Aqui é muito perto da Mansão Maromba, muito perto mesmo, tá ligado? De vez em quando, o Toguro, as meninas, tá ligado? Vem aqui, passa, grava alguns conteúdos e depois vão embora, tá ligado? E hoje tá rolando a gravação, acabei de perceber. Lá no fundão, aqui ó. Meninas lá da Mansão Maromba. Muito da hora demais. Bora que o treino não para, molecada. Bora que bora. Terceira série e socando carga aos poucos. Da mansão tá aí, ó, falei pra vocês. Tô aqui na minha última série do agachamento, 80 quilos no total. 40 aqui, 40 aqui, as meninas da mansão. As meninas perguntam se eu ia querer gravar, falei que sim. Vamos ver, né? Vamos ver o que dá. E é isso, bora que bora, molecada. Bora que bora. Treinozão de quadríceps, bora que bora, última série. Ganhei alguns pré-treinos aí, ó. Tava ali gravando pro canal, junto com as meninas. E é isso, molecada, bora que bora. Já tem fotinha no feed, é isso. Senhorita, mais uma missão pra tudo. Três missões. Primeiro, ir numa academia aleatória, aleatória não, uma perto de casa, entregar pro treino pra galera. Segundo objetivo, escolher o melhor físico da academia. E dá uma entrevista, pô, o que tu faz na vida, como, treina, conhece a Mansão Maromba, pô, o que você acha que eu tô duro? Terceiro, mano, aprendendo lá no carro. Você já andou no Corolla já? Aham. Esse aí? Ótimo. Os amigos pra te ajudar. Explica a missão, explica, pô, o Guru deu a missão pra nós e vambora. Será que você vai conseguir? Consigo, lógico. Aí. E a academia tem que estar aí do lado de baixo. Ai, meu Deus. Aí, nosso destino está à esquerda. Peraí, vai estacionar aqui. Não pode nem parar, né? Não, mas já acho que abriu uma menina. Amiga, você vai estacionar aqui, ó. Aqui. E aê! Daqui a pouco a gente tá igual os Flintstones, só com as perninhas no chão. Perfeito, tinha que ter um negocinho. Leão, tá treinando? Eu tô treinando no perna, agora também. Só quadríceps hoje. Faz quanto tempo que você começou a treinar agora? Agora? Vai fazer um ano certinho. Não, mas agora, tipo na academia. Faz um hoje. Tá começando ainda. Você toma tomar um pré-treinozinho? Claro, bora. Ah! Vamos lá, vamos pra esse bate. Você já tomou relação? Já tomei uma vez, Dal. Ah, gente! Ah, não! Todo mundo já. Obrigado, viu, gente? Obrigado mesmo. Obrigado. Obrigado, viu? Arrasou. O que é a sua meta? Minha meta? Eu penso no dia eu competir, por mais que eu sou, né? Sério? Olha! Oi? Que categoria que você pensa? Eu penso em subir na Classic. Ah, e a barra? É a parte mais bonita, né? Eu também. Show. Vocês adoram, hein? Comecei um ano na academia, eu comecei com 57, agora eu tô com 72. Nossa, bastante. Evoluiu bastante. Agora a minha meta pra final do ano é chegar ao 83. Vai chegar. Obrigado. E a alimentação de gente vai ser? Eu tô procurando fazer acertar isso, porque... Todo mundo. Porque eu não tá certo nisso. Principalmente suplementação de suplemento ainda. Aí, ó, então já vai dar uma ajudada boa pra treino aí, hein? Já vai dar um gás. Vambora, agora o treino vai render. Vambora. Isso aí. Valeu! Meu pai amado, meu cabelo tá uma bagunça do caramba. Mas bora que bora. O videozão foi esse, molecada. Espero que vocês tenham gostado. Tamo junto, Alê Nóis e fui. Já aproveitei, já conheci as meninas da Mansão Maromba e já ganhei alguns pré-treinos. Que molecada, bagulho é zica de verdade. Então é isso, molecada. Tamo junto, Alê Nóis e fui. Obrigado por ter visto até o final. Esse vlog, molecada, foi uma bagunça do caramba. Que literalmente, molecada, eu me perdi no meu próprio conteúdo e eu comecei a jogar inúmeros takes que eu tava gravando desde o início dessa semana. Tava uma bagunça do caramba, tá ligado? Mas é isso, molecada. Tamo junto. Beijão. Valeu, nóis. E fui.